vencer o jogo da Pig fazendo esses desafios. 1. Deixem o like. 2. Comentem Suzy Ovelha. 3. Se inscrevam no canal e ativem o sininho. Não se esqueça de usar o código JUPAPILI na loja de Robux. Apoie o meu canal. Oi, pessoal! Tudo bom com vocês? Aqui é a Ju e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Olha só que legal! Preciso contar uma coisa pra vocês. Eu queria muito jogar o capítulo 4 da Pig. Sério, eu queria muito mesmo e eu comecei esse vídeo querendo jogar ele. Porém, eu comprei algumas moedinhas aqui e eu consegui comprar todas as skins pra virar qualquer personagem aqui no jogo Pig. E eu tinha me equipado com a Suzy Ovelha e eu consegui me transformar nela nesse vídeo e foi muito legal. Então não percam e assistam até o final. Vai ser muito incrível esse vídeo. Eu não acredito! Olha só! Eu consegui, galera. Eu ia jogar o capítulo 4, mas eu virei a Pig! Na verdade, eu não sou a Pig, eu sou a Suzy Ovelha! Eu tô muito animada, foi muita sorte e eu não vejo a hora de começar. Vai ser muito incrível! Vai ser muito incrível! Você foi selecionado para ser a Pig! Olha só! Eu estou muito animada, eu não acredito que eu comecei esse vídeo falando que eu ia jogar um novo capítulo 4 e depois eu tive a grande sorte de virar a Suzy Ovelha e eu já peguei, vou pegar aqui a pessoa, tô nem aí, peguei já, eu sou uma Suzy Ovelha malvadona, vou pegar todo mundo, peguei, olha só, vocês não são páreos para mim, eu sou ótima. Eu sou incrível! Sim, sim, sim! Cuidado comigo! Cuidado comigo! Vocês nem venham com armadilhas, ok? Porque eu vou pegar todos! Olha só, Sofia, você volte aqui que eu vou te pegar! Eu sou a Pig e vou te pegar! Eu te peguei! Eu tô falando Pig, mas eu sou a Chip, né, gente? Eu sou a Chip! Ok, vamos lá. Falta mais alguém? Tem alguém aí? Porque eu vou pegar. Eu vou pegar, eu não tô nem aí. Eu tô muito animada para isso. Garotinho que tá se escondendo, você apareça. Você não pode se esconder para sempre, meu querido. Você não pode, eu vou lá fora. Eu vou lá fora, vou ficar caminhando pra lá e pra cá. Uma hora ou outra ele vai ter que aparecer. E eu tô escutando. Eu tô escutando barulhos. Eu tô escutando barulhos. Apareça. Apareça. Cadê você? Olha você aqui. Eu te peguei. Falta mais alguém? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tá faltando? Hein? Hein? Eu vou pegar vocês. Parece que eu tinha visto alguém ali, mas não era. Mas não... Olha esse barulho. É alguém lá em cima. É alguém lá em cima. Eu vou subir. Eu vou subir. Eu não tô nem aí. Eu vou subir. Eu quero achar. Eu vou de quarto em quarto. Eu vou de quarto em quarto. Tenho medo de mim. Tenho medo de mim porque eu sou malvada. Já peguei quase todas as pessoas. Era o meu grande sonho me transformar. O meu grande sonho era me transformar. Te peguei! Eu te peguei! Eu te peguei! E lá lá lá! Falta mais alguém? Cadê? Cadê? Eu vou ser amiga de todo mundo! Eu vou ser amiga de todo mundo! E eu te peguei! Será que não foi todo mundo? Será que não foi todo mundo ainda? Não! Volta aqui, garotinha! Você volte aqui! Olha, eu não posso passar pelas passagens secretas, infelizmente. Mas eu sei que ela caiu e foi para a cozinha. Olha ali, eu estou vendo ela. O seu fim está próximo. Eu te peguei. E o jogo acabou. Porque eu venci. Eu estou muito feliz. Eu estou muito feliz. E eu quero jogar de novo. Vamos escolher agora uma nova fase. Eu estou muito animada.
Olha só. 15, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e vamos lá. Vamos ver aqui qual que a gente vai escolher. Eu vou votar no 4, eu não joguei a floresta ainda. Eu quero jogar a floresta. Vamos ver se as pessoas vão concordar comigo, porque todo mundo gosta só da casa. É, pronto, a floresta foi selecionada. Vamos votar em player. Vamos votar em player. Será que eu vou ter a sorte de ir de novo? Não sei. Eu não faço ideia. Ai, os meus fãzinhos estão jogando aqui comigo. Os meus fofos, obrigada pelo carinho. Muito lindos. Eu fico muito feliz quando eles jogam aqui comigo. E agora vai ser outra pessoa que vai ser a Pig. Então vamos lá, boa sorte para a gente aqui. Boa sorte para a gente aqui. Algumas semanas atrás eu achei que alguns monstros e eles... Ai, eu não consegui ler. Eu não consegui ler nada, na verdade, gente. A gente precisa achar as pessoas aqui, porque a gente tá desconfiado de monstros na floresta. E você tem que salvar os seus amigos. Cachorrinho, cadê você? Como que a gente te encontra? Olha, a gente tá aqui, tem que tomar um cuidadozinho, né, galera? Tem que tomar um cuidadozinho, que tá tudo escuro. Tem como pegar essa lanterna aqui? Tem nada. Tem nada. O que, que a gente tem que fazer? Vai, me ajudem, gente. Não sei jogar direito. Direito. Vamos andar em grupo. Vamos ver se eles olham o chat, né? O que aconteceu com você, cachorrinho? Corre do cachorrinho. Corre do cachorrinho, porque ele é malvadinho. E aqui tá trancado. E a gente não tem chave. A gente não tem nada, na verdade. A gente só tá no escuro. Ai, o George Pig. Não é o George Pig, não. É o Papai Pig. Corre do Papai Pig. Corre do Papai Pig. Ele não pode pegar a gente de jeito nenhum. Olha os carros aqui. Eu preciso achar alguma chave, né? Vocês sabem onde fica alguma chave? Eu não tenho nenhuma ferramenta, não tenho nada. Achei um negócio aqui, que dá pra fazer uma passagem secreta. Eu não sei o que, que é isso. Não faço ideia. Ai! O cachorro tá atrás de mim? Não, não faça isso. Bom, tá tudo muito difícil. Eu só sei que eu tenho isso aqui. E pra onde que ele serve, eu também não sei. Tá tudo muito escuro. Ai, fui pega. Não, fui quase pega. Não fui pega. Corre da Pig. Isso mesmo, corre da Pig, porque não dá, não. Corre da Pig, porque não dá, não. Ai, ai, ai. Eu queria achar passagem secreta. Passagem secreta, não. Aonde eu posso confirmar isso aqui? Aonde eu coloco? Ai, não me pega. Não me pega. Eu fui pega. Paciência, né, galera? Paciência. Vamos tentar outra fase. Vamos achar uma fase. Aqui estamos nós, esperando por outra fase. Eu não acredito que eu fui pega. Na primeira fase eu peguei todo mundo e depois eu aqui fui pega. Fazer o quê, né, gente? Fazer o quê? Então é isso, vamos lá. Tá. Eu não sei que mapa que eu vou votar. Eu não sei. Eu vou votar nesse aqui. Porque sempre é a casa, a gente já enjoou da casa, né? A gente já enjoou um pouquinho da casa, vamos combinar, né? Mas a casa foi escolhida pra variar. Pra variar, vamos votar em player. Eu acho que todo mundo sempre vota em player, eu espero. 4 votos. 5, 4, 3, 2, 1. E que a partida comece. Player foi selecionado. Pensou se eu viro a Suzy Ovelha de novo? Não, não vou virar. É a Ana Gamer que vai ser a personagem que ela escolheu. Vamos lá. Olha, a gente já tá cansado de saber dessa história. Aqui foi o lugar que o George Pig foi encontrado pela última vez. O que é isso? A gente vai ser sequestrado agora. Olha só, já era. Já era. Então é isso, oh não, a gente tem que sair fora daqui. Sim, nós temos.
É o que a gente mais precisa fazer nesta vida. Fugir daqui, deste lugar horrível. E é isso, vamos descer aqui. Para onde que a gente vai? Para onde que a gente vai? Vamos pegar uma chave verde. Aonde que usa a chave verde mesmo? Eu acho que é aqui. Olha, eu achei. O que que tem aqui? Uma chave vermelha. A chave vermelha é lá em cima, não é? Só que a Pig acordou. Isso não é bom. A Pig acordou e já era. Não vai ter mais como subir. Não vai ter mais como subir a escadinha. Porque a Pigzinha vai ver a gente. Vocês me deram uma dica de deixar sempre as portas fechadas. Isso é uma boa dica. Às vezes é, às vezes não. Que às vezes eu nem sei o que eu tô fazendo. E eu vim aqui fora porque eu quero me proteger. Apenas por causa disso. Apenas, apenas, apenas. E é isso. Por que eu não tô conseguindo abrir as portas? Ah, é porque eu tô com a chave na mão. Eu derrubei o cara sem querer. É porque a Pig tava ali. Ai, não acredito! Corre, Papile! Corre da Pig! Olha, rimou o que eu falei. Tô fugindo! Tô fugindo! E aqui está a chavezinha da portinha. Achei! Agora aqui tem isso aqui que eu preciso. Posso colocar aqui? Vamos pegar essa chave? É, eu acho que a gente usa ela lá fora, né? Não é aqui que a gente usa essa chave, não. Não é aqui que a gente usa. É em outro lugar. Tem uma chave roxa. Será que eu pego a chave roxa? Acho melhor não pegar. Acho melhor não pegar. Acho melhor tentar ir lá fora. Mas a Pig tá ali. Ela tá correndo atrás de outras pessoas que não sou eu. Isso mesmo, Pig. Fica aí. Fica aí. Fica aí que eu tô aqui. Quer ver que ela vai subir a escada e ela vai me pegar? Vocês querem ver o que é que vai acontecer, pessoal? Fiquem ligados no próximo vídeo.